Oi, gente! A minha rotina da tarde começa quando eu chego da escola. Eu vou direto para o meu quarto e eu quero deixar a minha bolsa ali mesmo no meio do caminho, mas a minha mamãe diz que eu tenho que colocar ela no banquinho, pegar os meus cadernos e começar a estudar, antes de fazer qualquer outra coisa. Este é o segundo vídeo da série E se os bebês fossem independentes? Se você ainda não viu o primeiro, eu vou deixar o link aqui para você assistir, tá bom? Se chegarmos a 3 mil likes, vamos fazer uma rotina da noite, com um banho super especial. Eu acho que vocês vão amar. Bom, depois que eu termino de estudar, eu ligo para minha vovozinha que está no Brasil. Eu gosto muito de conversar com ela, porque ela é muito divertida e canta muitas musiquinhas para mim. Depois que eu termino de falar com ela, eu tiro o laço e vou lá pro quintal brincar um pouquinho. Eu aproveito sempre que tem um solzinho para eu tomar, porque aqui em Paris não é muito normal ter sol. Daí eu troco de roupa e vou ao supermercado. No supermercado, que é próximo da minha casa, eu compro todas as coisas que eu preciso para fazer o meu almoço. Esse tomatinho cereja tá bem bonito hoje. Só que tá bem caro também. Aí no Brasil também tá caro? Eu gosto muito de brócolis. Eu sempre compro brócolis e eu quero comer em todas as refeições, porque ele é bem gostosinho, né? E eu chamo ele de arvorezinha. Uma outra coisa que eu vou comprar hoje é esse repolho aqui, ó. Parece que tá bem bonito, mas tá pesado. Opa, consegui pegar. Eu como bastante legumes e verduras, porque a minha mamãe disse que é bem saudável. Eu acho que eu vou pegar mais um, porque ele tá bem bonito hoje. Então eu vou para a parte das carnes para pegar um peixinho. Hoje eu acho que eu quero comer um salmão. Eu gosto muito de salmão também. Essas prateleiras sempre ficam batendo no meu carrinho. Sai do meio, prateleira, sai do meio. Eita, não tô conseguindo andar direito. Olha o que eu encontrei! Salgadinho. Eu vou pegar alguns, mas não contem pra minha mamãe nem pro meu papai, porque eles não querem que eu coma salgadinho ainda. Bom, chega de pegar besteira e vamos para as frutas. Eu gosto muito de melão. Mas esse aqui tá um pouco estranho hoje. Não sei se eu levo, se eu não levo. Eu acho que eu vou pegar um pouco de mexerica. Essa mexerica tá bonita. E o meu papai gosta muito. Vou pegar mais uma. Eu acho que eu vou pegar mais uma. Posso pegar todas? Bom. Já estou atrasada. É hora de ir pro caixa para pagar todas essas coisas que eu comprei. Vou usar esse cartão de crédito aqui que meu pai me deu. Ainda bem que o mercado é pertinho de casa, porque eu consigo chegar rapidinho e aproveitar o tempo que eu tenho antes de fazer o almoço para arrumar o meu quarto que tá uma bagunça. Eu tiro os meus tênis e troco a minha roupa antes de começar a arrumação. Tenho que pegar todos esses brinquedinhos que estão espalhados e guardar no lugar certo. Então eu coloco tudo dentro deste carrinho e depois eu vou arrumar a minha cama e guardar também as minhas roupas que ficaram espalhadas. Vocês viram, né, no primeiro vídeo, que eu sempre faço bagunça quando tenho que escolher alguma roupa para sair. Depois eu vou passar o aspirador no quarto, porque como tem um tapete, fica sempre cheio de pelinho. Quando eu termino de passar o aspirador, eu vou para a cozinha para fazer o meu almoço. Hoje eu vou fazer um salmão e vou usar esse alho poró que é uma delícia. Vou colocar também algumas cenouras, vagens e também algumas batatinhas. Este prato é muito rápido e simples de fazer. Então, eu faço sempre que eu tô com pressa.
Sem contar que o salmão é muito bom para nossa saúde. Para começar, eu tempero o salmão. Eu uso um pouquinho de sal, bem pouquinho, porque o sal não é bom para a saúde. Uso também noz moscada e um pouco de azeite. Depois eu amacio o salmão e reservo. Enquanto ele pega o tempero, eu vou descascar os legumes. Antes de colocar os legumes para assarem junto com o salmão, eu gosto sempre de cozinhar um pouquinho. Então, eu uso uma panela grande para colocar todos os legumes juntos. Eu gosto dessa que a minha mamãe colocou na minha cabeça como um chapéu. Então, eu coloco tudo dentro da panela. Primeiro eu começo pela lavagem, depois eu vou colocando as batatas uma por uma. E coloco também as cascas de batata porque são muito boas e cheias de vitaminas. Coloco a cenoura. Antes que eu esqueça, você precisa compartilhar este vídeo com alguém que você quer ver sorrir. Já clica aí em compartilhar e manda para alguém pelo WhatsApp ou coloca no seu Facebook para todos os seus amigos verem. E um outro recadinho que eu tenho é para você ativar as notificações no sininho, porque aí você não perde nenhum vídeo que eu postar. Enquanto tudo cozinha, eu aproveito o tempo para lavar a louça. Ainda bem que eu tenho essa lava-louça. Nossa, se eu tivesse que lavar tudo na mão, seria muito trabalhoso. Então eu coloco toda a louça suja, fecho a porta e vou lá. Eu posso curtir e dançar, uhul, porque a lava-louça faz todo o trabalho para mim. Yes! Bom, os legumes já estão pré-cozidos. Agora eu coloco junto com o salmão e coloco alho poró por cima porque dá um sabor especial para este prato. Vou aquecer o forno por 10 minutinhos e depois coloco lá para assar. Daí uns 20 minutos mais ou menos já vai estar pronto. Acreditem, além de estar lindo, está muito, muito saboroso. E super saudável, não é? Aqui na Europa não é muito comum comer arroz e feijão. Então eu já estou me acostumando com a ideia de comer batata cozida, assada ou comer um purezinho também. Eu gosto sempre de provar um alimento por vez. Então eu como primeiro um pedacinho da batata, depois eu provo a cenoura, que tá bem adocicada hoje. E o salmão. Nossa, esse salmão tá muito macio. Que sabor gostoso. Quem aí nunca provou um salmão, me escreve um recadinho para eu saber. E crie coragem para provar porque é muito gostoso. Depois que eu termino de almoçar, eu vou pro banheiro para escovar os meus dentes, lavar a minha boquinha e as minhas mãos. É muito importante fazer toda essa parte de higiene para ficar saudável também. Os dentes precisam estar limpinhos para não criar nenhum bichinho. Quando eu termino a escovação, eu passo o fio dental para tirar todo o restinho da comida que ficou no dente. Esse fio dental é bem legal para brincar também. Eu fiquei empolgada. Aí é hora de passar o Listerine. Prontinho, terminei. Eu vou para o meu quarto para trocar a minha roupa novamente. Vou colocar este pijama amarelinho que eu acho muito lindo para ficar bem confortável para minha soneca da tarde. É muito importante trocar a fralda e tirar todo o xixi. Ficar bem sequinha para dormir mais tranquila.
Se você curtiu muito esse vídeo, não esquece do like. Beijinhos, beijinhos, tchau, tchau!